pesar a mão, ele tá querendo entrar no você não vai deixar ele entrar. Olha ele entrando, ó. Abaixa a cabeça dele. Bora, Tigre! Acerta, isso aí não, Tigre. É dentro do seu jogo, mata a mulher de novo. Isso aí, mata a mulher de novo. Não deixa entrar, ó. Mata a mulher de novo. Vai entrar, hein? Ou é a mão ou é a cabeça. Não deixa passar a luz. Ó, entrou a mão. Entrou a mão. E tá na cabeça. Bora, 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 vai. Alto, essa mão dele vai pra perna. Anda, anda daí. Anda daí. Anda daí. Isso aí. Não deixa entrar de novo. Não deixa entrar de novo. Vou neutralizar o jogo dele. Não deixa entrar com sua mão de novo. Olha pra mim. Com a mão direita. Entra a mão direita, bate o lado bem esquerdo. Joga o bandeira pra trás. Não tá dando isso aí, tá bem errado. Tá vendo? Então vou aqui, ó. Vou esquivar o braço dele aqui, ó. Eu quero o braço esquerdo dele pra trás. Eu quero o braço esquerdo dele, tá bom? Bora, bora, busca! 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 Isso, isso, isso! Vai, busca! Busca! Thank you.